Olá galera, tudo bem? Eu sou Fernanda Lima e esse é meu primeiro vídeo de 2020. Estava um pouco sumida, né? Eu sou que nem criança, quando some tá fazendo arte, logo eu volto e conto pra vocês o que eu tô aprontando, tá bom? Bom, vou começar o ano com um vídeo muito pedido por vocês. Foi um vídeo, um assunto pedido lá no meu grupo do WhatsApp, um grupo de teoria, né, pra gente tirar dúvidas, que é ritmos iniciais. Bom, vocês sabem que nós temos três opções de ritmos iniciais. O primeiro, que eu acho que é o mais fácil de todos, que nem preciso apresentar muito, que é o compasso completo, que a gente chama de tétrico. Então você pegou lá o sua lição, seu hino, e você viu que o compasso está completo? Vou pegar aqui um 4x4. Você vai fazer a conta e fechei o compasso. Quatro tempos, tá lindo, maravilhoso, não preciso fazer mais nada. Então ele é um compasso tétrico, ele está completo. Ok, agora nós temos outras duas opções, que é o anacrúsico e o acéfalo. O que que nós vamos fazer? Nós vamos dividir o nosso compasso. Então nós vamos dividir ao meio o nosso compasso. Quero dizer o quê? Imagina que eu não tenho essa parte aqui, eu só tenho essa. Se o compasso começar da metade para frente, eu vou dizer que ele é um compasso anacrúsico. E se ele começar aqui nessa primeira parte, não tendo algum dos tempos, o primeiro, o meio tempo, vamos imaginar que isso aqui seja uma colcheia. Quer dizer que aqui está faltando um tempo. Eu posso ter essa figura, essa pausa, ou não ter. Se eu fizer a contagem, vai começar E, 2E, 3E, 4E. Se eu comecei aqui no E, eu não tenho o primeiro tempo, já é um compasso acéfalo. Se eu não tiver o primeiro tempo inteiro, também é um compasso acéfalo. E se eu não tiver? Tudo isso de tempo, só tem o E do 2. Ele é um compasso acéfalo. Passou da metade, ele vai ser um compasso anacrúsico. Ok? Lembrando que eu vou dividir sempre na metade. Então, aqui 6 por 8, eu tenho 6 colcheias. Quer dizer o quê? Que eu vou separar aqui, ó. Essa é a minha metade. Então, daqui pra cá, se eu começar daqui pra cá, não tiver isso, é um compasso anacrúsico. E se ele tiver completo, tétrico. E se tiver faltando alguém dessa primeira parte, é acéfalo. Então, de repente, eu tiro essa daqui. É um compasso acéfalo. Ok? Eu espero que tenha tirado essa dúvida. Se você é novo aqui no canal, se inscreva. Beijo. Fiquem com Deus. Até a próxima.